Olá galera, tudo beleza? Sejam bem-vindos ao canal Elétrons Livres. Hoje estarei apresentando o projeto Robô Seguidor de Linha. Peço que inscreva-se, compartilhe e deixe seus comentários. Bom pessoal, e é isso. Peço que inscreva-se, compartilhe e deixe seus comentários. Caso você queira aprender como montar esse projeto Robô Seguidor de Linha, deixa aí nos comentários, beleza? Valeu e até uma próxima!